Opa! Opa! Destruindo patrimônio público? Da emissão da emissora, até por conta dos fatos relacionados ao acidente registrado durante esta madrugada de quarta-feira. Até que sejam devidamente esclarecidos todos os fatos, o diretor permanece afastado. Um acidente registrado no centro da cidade, em que o carro que ele conduzia foi de encontro a um poste de iluminação pública. Já Itajá acabou sendo preso e encaminhado para a delegacia, acusado de desacato e acusado também de dano ao patrimônio público. Por conta disso, o encaminhamento para a delegacia, onde a autuação em flagrante foi lavrada pela doutora Lívia Pini. A doutora Lívia Pini é quem fez a autuação. Não houve arbitramento de fiança por parte dela, mas na audiência de custódia, a fiança foi arbitrada em R$ 1.800. E assim que recolhida, Cajal deve ser liberado. Fique bem informado sobre o que acontece em Rolândia e região. Se inscreva no canal e clique no sininho ao lado para receber as notificações dos próximos vídeos.